Abra a mala. Mala tem ainda? É. Não entendi. Eu ainda não fui lá, não. Só tô na rua o tempo todo, me esperando. Pare, cara! Tá me filmando? Eu quero ver. Tá me filmando ele. Oi, mano. E aí? Eu queria ver essa cara. Hoje foi o dia. Pare com isso!